Olá pessoal, tudo bom? Eu sou a Graça da loja virtual Arte aos Quatro Ventos e vou apresentar para vocês hoje, trabalhado no nosso crochê, este barrado aqui. Foi um barrado que eu realmente gostei do resultado dele, achei que ele ficou muito bonito. Inclusive, no decorrer da aula, vocês vão ver que eu vou estar falando: ah, vai ficar uma conchinha, mas está errado. Isso aqui é um leque mesmo, né? Ele se abriu o leque bem, ficou que nem um leque rendado, né? Parece uma renda bem legal. Eu fiquei muito, muito feliz com o resultado. E só coloquei a execução desse crochê é fácil, tá, gente? Ninguém vai ter dificuldade em fazer. A dificuldade que vocês vão encontrar é aqui na contagem, tá? É um caseado diferente que precisa de um pouco mais de atenção, mas não é nada que vocês não consigam fazer, o pessoal que tá mais no início, tá bom? É só ir com atenção, fazer direitinho que vocês vão ver que vai dar um bom resultado para vocês. Ok? Espero que vocês gostem e que possam fazer lindos trabalhos com esta aula que nós vamos aplicar hoje, tá bom? Então, se vocês gostarem do trabalho, deixa o like aí pra gente. E se você não faz parte dos inscritos, vem para nossa comunidade, que é bem participativa, é bem legal e a gente acaba trocando algumas ideias, tá bom? Então, vamos para nossa aula. Até já! Os materiais que nós vamos utilizar no trabalho são o pano de prato, né, que é a minha especialidade, mas esse motivo que nós vamos fazer hoje vai ficar muito bonito numa toalha de banho, uma toalha de rosto. Vocês vão gostar bastante do resultado dele, tá bom? A questão da bainha, gente, do caseado, eu sempre gosto de mostrar porque o meu pano de prato é um pouco diferenciado, né? O meu pano ele tem a bainha bem fininha, assim, bem estreita, mas os panos que vocês compram prontos, né, nas lojas, no Armarinho São José, ele tem o pano, a bainha assim, um pouquinho mais larga, né? A única coisa que eu oriento é que vocês tomem atenção na largura do caseado aqui para o pano não ficar retorcido, tá bom? Na descrição do vídeo tem uma chamada assim, links úteis, né? E lá vocês encontram caseando em bainha larga. Vocês podem dar uma olhadinha lá que eu tenho certeza que vai ajudar vocês. A linha é questão de gosto. Como eu trabalho muito com pano de prato, eu dou preferência para linha acrílica, ok? 100% acrílico, que neste caso é a Brisa. Por causa do tex dela, que tem um tex bem legal, eu gosto da textura 200. E ela atura bastante as lavagens, né? Eu acho muito, muito resistente. Mas é questão de gosto. Quem dá preferência para a linha de algodão, vocês encontram a Cleia, encontram a Anne. A mais próxima dessa textura é a Cleia 5. E mais fina, vocês vão encontrar a Cleia 1000. Todas as linhas com textura de 145. Elas são excelentes também. Tá bom, pessoal? A agulha que eu vou trabalhar é a de 1,5, porque o meu ponto é apertado, mas essa linha vocês podem trabalhar até com a de 1,25. Depende da largura do ponto de cada um, da tensão que é dada na linha, tá bom? E como sempre, eu tenho o apoio do Armarinho São José aqui no nosso canal e recomendo essa loja porque ela tem um site 100% seguro. O atendimento do pessoal ali é muito bom, a entrega rápida. Podem confiar. E outra, dá uma acessada no link que tem aí embaixo também na descrição do vídeo, que vocês vão ver a variedade que eles têm de materiais para artesanato. Linha, agulha, cola, o que vocês precisarem, vocês encontram no Armarinho São José. Tá bom? Então, pessoal, vamos para nossa contagem de pontos. Vamos começar a contagem, gente? Então, assim, olha. A visualização desse caseado, a execução desse caseado, ele vai ser um pouco diferente. Nós vamos fazer dois palitinhos e duas correntinhas. Dois palitinhos e duas correntinhas. Eu achei que ficou mais bonito do jeito que me mandaram na amostra. Eu achei que ficou bonito, então eu procurei fazer igual. Então, o que que nós vamos fazer, gente? A contagem do caseado, ela é normal. Porém, vocês têm que prestar atenção que vão dar menos caseados, porque nós vamos estar fazendo dois palitinhos em cada caseado.
Então, cada um vai ter que refazer, vai ter que calcular quantos caseados vai dar neste caso aqui, tá bom? Então, o que que nós vamos fazer, gente? Olha, de uma concha para outra, eu tenho um, dois, três, quatro, cinco e seis. Então, esse pedaço aqui vão ser em múltiplos de seis. Ok? Para os cantos, esse aqui vocês não se preocupem, porque foi o meu começo, tá? Da minha amostra. Para os cantos, eu vou precisar de mais um, dois e três, certo? Para os dois cantos. E nós vamos precisar do mais um, porque eu tô vindo aqui, olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aí eu tenho aqui, olha, um, dois, três, que é do canto, certo? E mais um aqui. Então, na contagem, gente, como é que vai ficar? Deixa eu mostrar para vocês aqui. Na contagem vai ficar assim, olha. Três caseados no canto, certo? Mais três caseados no canto. Então, três mais três, e aqui eu preciso daquele mais um para finalizar, certo? Aqui eu vou precisar de seis em seis. Porém, gente, atenção de novo, esse caseado ele toma um espaço maior. Então, por exemplo, olha, eu vou até mostrar para vocês, eu já fiz o caseado contadinho aqui, olha. Vocês querem ver? Normalmente eu costumo fazer 53, 54, por aí, né? Vocês querem ver? Ó, deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, eu fiz 43 caseados, tá bom? Então, vocês precisam tomar atenção que tem que fazer um pedacinho, calcular quantos caseadinhos vão dar no pano de vocês, para vocês chegarem na contagem certa, ok? E uma outra coisa que eu vou reforçar aqui. Comecem bem no cantinho. Aqui já é o final, tá? Mas comecem, olha, bem no cantinho, porque esse quadradinho aqui ele já vai fazer no cantinho. Vocês vão ver agora no início que a gente não consegue colocar dois palitinhos aqui, mas é como se tivessem dois e faz falta, tá? Se não utilizar bem no cantinho, ok? A questão do avesso e do direito, vamos lá. Eu quero esta última carreira do lado do direito, para ficar bem bonito. Então, olha, direito, avesso, direito, avesso, direito, avesso, direito, avesso, direito. Eu vou fazer o meu caseado pelo lado do avesso, ok? Para essa parte aqui ficar do lado do direito, eu teria que modificar o desenho, né? Então eu preferi escolher esta carreira pelo lado do direito, ok? Se tiver dúvida, gente, é só ir me perguntando, mas eu peço atenção de novo. Façam as contas antes, porque esse caseado toma mais espaço do que o que a gente está acostumado, tá bom? Então vamos agora para o nosso crochê. Até como eu mostrei para vocês, eu já tô com o meu lado ali caseado, né? Mas eu vou mostrar direitinho aqui para vocês como que nós vamos fazer. Vocês vão aqui bem no cantinho, certo? E vou dar umas dicas de contagem também. Aí vocês vão subir três correntinhas. E quem tiver chance ou forma já tiver acostumado com essa nova forma que eu tô fazendo de trabalho, já vai prender o crochê no pano, porque o palitinho ele vai ficar mais durinho, a gente não vai esquecer dele. Eu, como sempre, tenho dificuldade porque a bainha aqui da Dona Aurora é bem estreitinha, né?
Mas agora eu já tô dando um jeitinho, já tô pegando mais o jeito de furar o pano aqui, ó, tá? E também tô prendendo todos os meus crochês. Então, o que que eu vou fazer? Aqui, olha, já vai ficar um palitinho, certo? Então, o primeiro quadradinho, ele vai ser de um palitinho. Só que o que que nós vamos fazer? Nós vamos dar três correntinhas, porque eu tenho que valer como se aqui tivesse dois, porque senão vai me fazer falta nos pontos baixos do canto, tá bom? Então, o primeiro quadradinho com três correntinhas. E aí eu começo, gente. Dois palitinhos, olha. E duas correntinhas. Aí eu pulo para cá. Dois palitinhos. Opa. E duas correntinhas. Eu vou fazer alguns aqui que eu quero dar uma dica para ajudar na contagem, tá? Olha, aqui eu já tenho um, dois, três, que é o canto, né? Agora vou mostrar direitinho para vocês como que eu fiz a minha divisão, tá? Vou fazer só um pouquinho mais rápido para vocês verem. Aqui, ó. Um, dois, três, um, dois. Um, dois. Três. Quatro. Esse aqui não pode ser naquele piloto automático que a gente já faz, né? Deixa eu ver se eu já fiz. Um, dois, três, quatro. Opa, um, dois, três, o canto. Um, dois, três, quatro, cinco. E esse aqui é o sexto, certo? Então, o que que eu fiz, gente? Para acertar direitinho a contagem, eu fiz assim: eu peguei a caneta, né? Aquela que eu uso que quando eu passo ferro ela apaga. Quem não tiver, pode pegar. Um alfinete, linha, faz como quiser. Aí eu virei o pano aqui, olha. Eu virei o pano aqui. Então, o que que eu fiz? Eu marquei já aqui, olha. Um, dois, três. Isso aqui tá reservado pro canto, certo? Esse aqui é meu canto do outro lado. Aí, o que que eu fiz? Eu marquei aqui, olha. De seis em seis. E dividi o restante do pano no primeiro momento. Nessa forma. E aí depois eu fui cada quadradinho que eu fazia, eu ia contando para ver se ia bater certinho aqui de seis em seis. Não deu, aí eu tive que desmanchar, trazer um pouquinho mais para lá, um pouquinho para cá e fui fazendo a minha conta. Mas eu me baseei pelo meio do pano, que é uma dica também que eu vou passar depois para vocês. Pelo meio do pano, vi quantos eu consegui perdão, daqui aqui. Né? E dividir igual daqui para cá. Me deu um pouquinho mais de trabalho, tá, gente? Mas eu consegui fazer e trouxe aqui para vocês verem. Tá bom? O começo é aquele que é aqui que eu fiz, olha. Um quadradinho e dois palitinhos. E agora eu vou mostrar para vocês aqui o final, como que eu fiz, tá bom? 2 minutinhos eu já volto com vocês. Pronto, já peguei aqui, gente. Então, este aqui é o meu 42. Este é o último também que vai terminar com um. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer igual eu fiz lá no começo. Eu dou três correntinhas, prendo aqui para ficar mais bonitinho, que agora eu estou amando esse jeito de fazer. Certo? Pego três correntinhas. E finalizo aqui, olha. Facinho? Então, agora que eu vou começar aqui com o ponto baixo, gente, o que que vai acontecer? Primeiro lugar, vamos lá.
Subi o crochê aqui no cantinho. Então, eu trago, faço uma correntinha e trago o crochê aqui, ó. Tá? E depois que eu prendi aqui, então, nós vamos fazer uma carreirinha de quadradinho vazio, mas desse jeito que está aqui embaixo. Só que agora nós vamos conseguir colocar os dois pontos altos aqui, olha. Já vai ficar certinho, tá? É só aqui no caseado que ele dá um palitinho só. E aí, o que que eu vou fazer? Duas correntinhas e dois pontos altos. De novo, duas correntinhas e dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos. E vai assim até o final. Chegando no final, eu mostro para vocês como que vai ficar o canto, que vai ser igual a esse aqui, tá bom? 2 minutinhos eu já volto. Pronto, olha, cheguei aqui, tá? Essa carreira não tem segredo, tá? Aqui o que que eu fiz? Fiz esses dois palitinhos, aí o que que eu faço? Duas correntinhas normal e coloco dois pontos altos aqui, que é o que eu necessito para fazer o meu pano bem acabadinho aqui no canto. Tá? Esse bico, gente, a dificuldade dele é a contagem inicial, o resto ele é super fácil, tá bom? Agora o que que nós vamos fazer? Nós vamos preencher três quadradinhos com ponto baixo. Então, assim, ó, o que que é três quadradinhos neste ponto? É desta forma aqui, ó. Uma correntinha, né? Uma correntinha. Aí vai dois pontos baixos aqui. E dois pontos baixos aqui. Dois aqui. Por isso que eu falei que ia fazer falta, tá? Porque a contagem dos pontos baixos é em cima dos palitinhos duplos aí. Olha lá, vamos preencher três. Então, um, dois. Aqui e aqui. Quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Pulo um, venho neste. Seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Opa, seis, já ia fazer oito. Seis, uma, duas, três, quatro correntinhas. Pulo esse e já venho pegar aqui. Agora eu vou preencher. Deixa eu olhar aqui na amostra. Um, dois, três completos, né? Então vai vir aqui, ó. Dois aqui e dois aqui. Dois pontos baixos aqui. Já preenchi um, dois e dois pontos baixos aqui. Olha lá, três quadradinhos completos. Começando daqui até aqui, ok? Aí vai de novo. Uma, duas, três, quatro. Pulo esse e venho pra cá. Seis pontos altos. Então, vai assim até o final. É, preencha aqui, ó. Um, um, dois, três quadradinhos. E vem aqui pro ponto faz a conchinha aqui. Pula um, um, dois, três. Pula um e pontos altos de novo. Ok? Eu vou até o final e já retorno com vocês. Nesta carreira aqui que começa a divisão efetiva do trabalho, né?
Então, nós fazemos uma correntinha e vou preencher no canto, vão ser dois quadradinhos de ponto baixo. Então, dois pontos baixos aqui e dois aqui no meio. Dois pontos baixos aqui e dois aqui no meio. E mais dois aqui. Esse é menor porque é o canto, ok? Um, dois, três, quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. Pulo este, venho neste, coloco seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Um, dois, três, quatro. Pulo este e venho aqui. Agora, nos pontos baixos vão ser três quadradinhos inteiros, olha. Assim. Sempre lembrando que são os dois pontos altos aqui, com dois pontos baixos em cima, e mais dois aqui. Dois, um, dois, vamos fazer mais um. E o terceiro. Ok? Uma, duas, três, quatro correntinhas e vem pra cá. Dois, três, quatro, cinco e seis. Uma, duas, três, quatro. Mesma coisa, pula este e começa a sequência de pontos baixos aqui, tá bom? Completa os três quadradinhos e faz os pontos altos, seis pontos altos. Eu vou fazer até o final da carreira e já retorno com vocês no cantinho lá. Pronto, olha, cheguei aqui no final, tô dando uma conferida, tá? Pra ver se a gente não errou nada, não pulou nada. Aí aqui, olha, eu fiz os seis pontos altos e faço a mesma coisa. Olha, os últimos dois quadradinhos eu vou preencher com ponto baixo. Dois pontos baixos aqui. E aqui, como nós já temos os dois pontos altos feitos, nós vamos colocar um e dois, ok? Vira o trabalho, uma correntinha. Agora o pininho vai continuar a pirâmide de ponto baixo começa a diminuir e o leque começa a aumentar aqui, a conchinha começa a aumentar. Então nós vamos fazer um ponto baixo normal aqui, ó, vai fazendo aqui. Quando chegar no final, nós vamos deixar dois sem fazer. Olha aqui, ó. Eu só vou fazer esses dois aqui, ó. Ok? Esses dois eu não vou fazer. Aí eu faço quatro correntinhas. Esta carreira é simples. Nós vamos dar três pontos altos em cima dos três primeiros pontos. Separo com três correntinhas. E mais três pontos altos. Aí eu já abri aqui um pouquinho. Facinho, né? Quatro correntinhas, pulo dois e venho para cá.
Olha aqui. Vou fazendo os pontos baixos. Quando chegar no final, olha aqui, ó. Esses dois últimos eu não faço. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E aí repete, tá? Três pontos altos. E três correntinhas. E mais três pontos altos e repete a formação da piramidezinha de ponto baixo, ok? Já volto com vocês. Pronto, cheguei aqui, tá? No finalzinho, já fiz meus pontinhos baixos, deixando dois aqui. Viro o trabalho. A partir dessa carreira aqui, nós vamos deixar só um ponto baixo nas pontas, tá? Aqui continua retinho. Foi só na primeira vez. A diferença maior agora é o trabalho da concha, que é o que eu falei na introdução. A execução desse bico é fácil. O difícil foi acertar a contagem por causa do caseado. Então vamos lá. Uma, duas, três, quatro. Agora nós vamos fazer assim, ó. Três aqui. Três aqui. Aqui dentro eu vou colocar seis pontos altos, mas eu ponho uma correntinha para separar, tá bom? Aí vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Dá uma correntinha. E coloca mais três pontos altos aqui nesse cantinho. Então, o que que vai fazer? Nós estamos preparando a abertura da outra asinha aqui, tá? Aí, a lateral aqui da piramidezinha é sempre igual. Quatro correntinhas, isso não vai mudar. Só que agora nós vamos deixar um só. Não faço esse, pego nesse. E do outro lado, eu também vou deixar um. Quer ver? Aqui, ó. Tá bom? Ele vai diminuindo gradativo. Uma, duas, três, quatro. Aí a mesma coisa, ó. Um. Dois. E três. Uma, duas. Oh, perdão. Uma correntinha só. Seis pontos altos aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Dou uma correntinha e faço os três pontos altos. Facinho, né? Ok? Vamos assim até o final. Já volto com vocês. Ó, cheguei no final, vocês estão vendo que já vai tomando forma, né? Aqui vai abrindo e aqui vai diminuindo. A virada aqui, nós também vamos deixar um pontinho baixo sem fazer no final. Então vamos lá.
faço aqui, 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 mais um. Olha aqui, ó. Não vou prender o último, não vou crochetar o último. Agora vai abrir de novo, então vai ser assim, olha. Um, dois, três, quatro. Faz três pontos altos aqui. Agora passa para duas correntinhas. Aqui nós deixamos uma, certo? Agora vai abrir mais, nós vamos deixar duas. Faz três pontos altos. Um, dois e três. Uma, duas, três correntinhas, igual nós fizemos aqui, a mesma coisa. Um, dois e três. Aí uma, duas correntinhas e os três pontos altos. Então, olha, esses pequenos bracinhos aqui que a gente tem nessa conchinha, eles vão abrindo, olha, vocês estão vendo? Ele vai abrir aqui, agora vai abrir esse aqui, ele vai formando um desenho. Um, dois, três, quatro. Aqui vai, ó, pula esse, começa a confeccionar a partir daqui, ó. De vez em quando dá uma perdida de foco, né? Aqui e aqui. Então agora continua igual, gente. Quatro correntinhas, faz três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Vou mostrar por aqui, ó. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos e três correntinhas, ok? Vou até o final e já retorno com vocês. Cheguei no final, gente. Vamos para a próxima carreira, que é repeteco desta aqui, ó. Aí nós já estamos chegando, já estamos chegando próximo do fim. Mais ou menos, né? Isso aqui é a metade do pano do tubico, vamos dizer. Ó, deixei um de novo. Ok, ó. Peraí que aqui tem dois. Deixei um aqui. Aí vai uma, duas, três, quatro correntinhas. E vai na mesma coisa, gente. Faz esses três aqui. Faz os duas correntinhas e faz este aqui. Então vão ficar dois desenhos já bem definidos, olha. Aqui vai ser do mesmo jeito. Eu preciso colocar seis pontos altos. Então eu vou separar por apenas uma correntinha, olha. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Dou uma correntinha e continuo o trabalho, olha. De um, dois e três, duas correntinhas, tá? Não tem diferença, gente, é a mesma coisa. Uma, duas, três, quatro. E agora eu vou fazer a mesma coisa, eu deixo um e vou fazer os pontos do meio.
três e quatro. Uma, duas, três, quatro correntinhas e vamos para o mesmo trabalho, tá? Que vai ser três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, uma correntinha, seis pontos altos aqui, aí retorna de novo. Um ponto, uma correntinha, três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Vamos lá? Cheguei aqui no final, gente, tá? Eu já virei aqui na minha mão, tá? A próxima carreira vai ser igual a esta aqui de baixo. Só que no cantinho da lateral que eu vou pedir para vocês reduzirem dois. Ele já tá bem firminho, o canto já tá bem definido. Então nós vamos deixar com dois agora sem fazer, tá bom? Não, deixa um mesmo, desculpa. Vão ficar quatro, depois três, isso vai dar certinho, desculpa, gente. É, pula um mesmo. Aí vai, uma, duas, três, quatro. Vem aqui. Aí duas correntinhas. Vem pra cá. Faz os três pontos altos. Agora separa por duas, para ele abrir um pouquinho mais. Aqui separou por uma, agora por duas. E nós vamos fazer a abertura aqui nessa conchinha. Então, três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos, ok? Uma, duas correntinhas, faz o mesmo desenho, três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Agora, um, dois, três, quatro. A mesma coisa, deixa um, nós vamos fazer só dois. Um e dois. Uma, duas, três, quatro. Vocês estão vendo que agora eles vão começar a se aproximar. Porque nós vamos fazer esta carreira, mais uma e o acabamento, tá bom? Já volto com vocês. Nessa carreira, olha o formato que ele tá ficando, por enquanto, tá? Depois vocês vão ver que vai dar um efeito de fechamento diferente, ok? A penúltima carreira, gente, vamos lá. Vamos fazer um. Dois, vamos fazer só dois aqui porque ele vai começar a abrir muito, tá? E vamos colocar aqui neste pedaço três correntinhas só, para evitar que ele ultrapasse muito a lateral do pano. No começo aqui, gente, é tudo igual, tá? Olha como é que ficou aqui, tá? Duas correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas, tá vendo? Não tem modificação. A modificação vai vir aqui. Três.
Aqui não vai colocar nada aqui, nós só vamos fazer quatro correntinhas, uma a mais só, para dar arcada aqui, ó. Então, em vez de três, aqui nós vamos colocar quatro. Aí continua normal. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas e faz normal estes três pontos altos aqui. Um, dois e três. Só que agora aqui, ó, olha pela amostra aqui. Eles vão juntar, ó, este com este. Então, o que que a gente faz? Sem correntinha, sem nada, traz este aqui para fazer o próximo leque. Próxima conchinha, gente. Na mão aqui parece que não é suficiente, mas vocês vão ver depois dele assentado aqui que olha, ele fica redondinho, tá bom? Então é simplesmente daqui vocês já pulam para cá e continua da mesma forma, sendo que aqui vocês vão me colocar quatro correntinhas, tá bom? Eu vou até o final e já volto com vocês para nossa última carreira de acabamento. Até já! Prontinho, agora vamos para o nosso acabamento, que é facinho, facinho, facinho. Aqui vocês vão dar um ponto baixo, vamos lá, um ponto baixo, vão puxar as três correntinhas, porque ele já tá aqui bem perto, e vão fixar aqui nesse no ponto do meio, com um ponto baixo, ok? Reparem que nós estamos no direito, que é o que eu quis desde do começo. O acabamento é feito aqui, ó, gente. Daqui mesmo vocês vão puxar nove pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, opa, oito e nove. Vem aqui, prende com ponto baixo. Ele fica bem cheinho, bem gordinho, tá? Daqui mesmo, vai de novo, nove pontos altos, ó. Sai daqui, já vem pro outro buraquinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ponto baixo aqui no terceiro. Olha como é que vai ficando. Aí aqui nós temos quatro correntinhas, né? Então, se vocês quiserem dar uma valorizada aqui nesse daqui do meio, quiser trabalhar aqui no meio com ponto alto duplo, pode fazer, tá? Mas eu vou no primeiro leque que eu fiz aqui, eu fiz ele normal e eu gostei, tá bom? Então vamos ver. Se são nove, o que que a gente pode fazer? Três pontos altos comuns. Vamos ver como é que fica, né? Não custa. Um, dois e três. Aí vai lá. Ponto alto duplo, quatro. Opa, que enrolou a linha aqui. Então, esse aqui é o quarto. O quinto. Oh, meu Deus. E de novo. O
quinto e o sexto, certo? Aí o sete, o oito e o nove, vocês façam um ponto comum, tá? Eu quero fazer tudo com ponto baixo, com ponto alto comum, tá, gente? Eu não curti muito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Ponto baixo. Tá? Eu achei que ficou mais delicadinho assim. Aí vamos lá. Eu só quero fazer a junção de um para outro para vocês verem. O resto é tudo igual. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ponto baixo aqui nesse terceiro. Nesse terceiro não, nesse do meio. Aí vai de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Pega aqui nesse do meio, ponto baixo, certo? Aí vocês vêm para cá, ó. Como eles estão muito próximos, vocês vão direto para cá e dá o ponto baixo e começa de novo. Os nove pontos altos. Se achar que repuxou, dá uma correntinha. Se não, não tem necessidade. E olha que coisa linda que ficou. Eu amei isso daqui. Tá bom? Eu vou fazer até o final e trago o pano pronto para vocês verem. Ok? Aqui que eu tô falando, ó, se ficar um pouquinho repuxado, vocês acharem de dar uma correntinha aqui, não tem problema nenhum. No meu caso, não precisou. Ok? Já volto com vocês trazendo o pano prontinho. Até já! Prontinho, gente. Olha de ele todo assim, como ele ficou lindo, maravilhoso. Tem um bordado que eu fazia à máquina, também fica muito parecido com esse motivo assim, né? Eu tô encantada com o resultado, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Ele tá do jeito que eu queria mesmo, só achei que aqui ele juntou um pouquinho demais, né? Talvez dá um pouquinho menos de argolinha, fazer um argolinho um pouco menor aqui no canto, pode ser uma solução. Mas passando isso daí fica resolvido, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, não deixe de deixar o like aí pra gente, que é muito importante para divulgação do vídeo para outras pessoas. Tá bom? Então, pessoal, muito obrigada para vocês que ficaram comigo até o final.